Atenção radialistas de todo o Brasil. É hora de noticiar os fatos que ajudam a construir um novo país. Direto dos estúdios da Empresa Brasil de Comunicação em Brasília, vem aí a Voz do Brasil. Em Brasília, 19 horas. Está no ar a voz do Brasil. As notícias do governo federal. Que movimentaram o país no dia de hoje. Olá, boa noite. Boa noite para você que nos acompanha em todo o país. Quarta-feira, 31 de janeiro de 2024. E vamos ao destaque do dia: Segurança Pública. Em 2023, Brasil atinge o menor número de assassinatos dos últimos 14 anos. O país também teve redução de outros crimes, como roubos de veículos e cargas, desmatamentos e golpes a instituições financeiras. E presidente Lula ressalta investimentos feitos pelo governo para combater. Ter as organizações criminosas para enfrentar a chamada indústria internacional do crime organizado é investir em muita inteligência porque pegar essa gente é sempre mais complicado. Você também vai ouvir na Voz do Brasil. Desemprego também em queda. O país fechou o ano passado com taxa de desocupação em 7,8%, a menor dos últimos 10 anos. E vamos falar também da preparação de atletas brasileiros para as Olimpíadas de Paris este ano. Em entrevista ao vivo o ministro do Esporte André Fofuca vai falar dos programas Bolsa Atleta, Bolsa Pódio e segundo tempo. Hoje na apresentação da Voz do Brasil, Luciana Vasconcelos e Luciano Seixas. E assista a gente ao vivo, acesse o canal Gov no YouTube. Atletas de todo o país se preparam para tentar o lugar mais alto do pódio nas Olimpíadas de Paris, daqui a poucos meses. É, mas o incentivo para que cheguem até lá começou muito antes. Programas como o Segundo Tempo e Bolsa Atleta do Governo Federal incentivam o esporte e apoiam crianças e jovens desde a escola até a preparação para grandes competições. E quem está ao vivo conosco aqui fala sobre esses incentivos. É o ministro do Esporte, André Fufuca. Boa noite, ministro. Boa noite, Luciano. Boa noite, Luciana. É um grande prazer estar nesse programa que é campeão de audiência todo o Brasil. Ministro, ano de Olimpíadas e Paralimpíadas em Paris, e a expectativa já está grande entre os atletas brasileiros. Então vamos abrir a entrevista falando sobre esse assunto, lógico, né? Serão meses aí de preparação até o nosso time Brasil para que vai disputar diversas modalidades. Quantas vagas o Brasil já tem garantido nesse evento? Nós temos hoje 145 vagas para os atletas olímpicos e 117 vagas garantidas para os atletas paralímpicos. Esses são os dados que são atualizados semanalmente, até porque ainda há várias modalidades que não houveram a definição sobre quais atletas irão participar. Então, esse hoje é uma parte do time Brasil que será ampliado sem sombra de dúvidas e a gente está muito otimista. Da mesma forma que o Brasil deu show no Pan e Parapan, nós também iremos fazer história em Paris. Ministro, dois grandes incentivos aos atletas, desde esses que vão para as Olimpíadas com reais chances de pódio até as categorias de base, são os programas Bolsa Atleta e Bolsa Pódio, que a gente falou na abertura. Quantos esportistas são beneficiados hoje em cada um deles? Com que valores? O Bolsa Atleta, hoje, ele é o maior programa de incentivo ao esporte do mundo. Nós tivemos no ano passado mais de 8 mil atletas que foram beneficiados. No Bolsa Pódio tivemos um, um crescimento de mais de 20% em relação ao ano de 2022, em relação a esse benefício. E a gente tem tá uma evolução e chegamos na ordem de 10 mil atletas beneficiados esse ano. É importante que no novo edital que foi lançado, nós tivemos uma atualização a pedido do presidente Lula para que a gente pudesse incluir as atletas gestantes e puéperas, porque imagine só você, uma atleta que. É abençoada com o dom da vida e de repente ela perde qualquer tipo de apoio. Antigamente era assim, até o ano de, 2020, do, até o ano de 2023. A mulher que engravidasse ela não tinha direito a receber o bolsa atleta. Agora ela terá direito a receber o bolsa atleta e após o nascimento do seu filho também terá direito de receber esse benefício por mais de três meses. Da mesma forma, os atletas surdos. É, parece, é impressionante nós acharmos que eles não podiam ser beneficiados através do bolsa atleta para os para paratletas. Os para e agora é uma realidade. Essa instituição desse benefício também para que a gente possa avançar e chegar à marca histórica de 10 mil atletas beneficiados esse ano. Isso pelo Bolsa Atleta, né, ministro? Isso pelo Bolsa Atleta. E Bolsa Pode outro número. Bolsa Pode hoje são 405 atletas. Tivemos o um crescimento de 20% em relação ao ano passado e tenho certeza que irá ampliar, ser ampliado também esse ano. E qual o valor, ministro? Ele, ele como... varia muito. Nós temos o, a Bolsa Internacional, Bolsa Olímpica e o Bolsa Pode. O Bolsa Pode varia de 5 a 15 mil reais. O Bolsa Olímpica é em torno de R$ 3.100 e o Bolsa Internacional que gira em torno de R$ 1.850. E os atletas com deficiência, quantos são contemplados com benefício hoje e qual a importância? Hoje nós temos, para que você tenha uma noção, a importância do, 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 da questão do Bolsa Atleta, 90% dos atletas que ganharam medalha no PAN recebem esse benefício. E 95% dos atletas que ganharam medalha no Parapan, também são beneficiários do Bolsa Atleta. Então é um programa que demonstra que dá certo, um programa que traz resultados significativos ao Brasil, porque todos esses são os nossos embaixadores, são aqueles que têm que ter o apoio realmente do governo federal e só cabe a gente ampliar e trabalhar ainda mais para que isso seja é, um programa corriqueiro e de outurno em todo o país. Agora ministro, antes do atleta chegar a uma categoria de base profissional existe um ambiente né, em que pode incentivar muito esse gosto pelo esporte, que é a escola por isso existe o programa Segundo Tempo do Governo Federal, na semana passada foi feita uma reunião entre o Ministério do Esporte e o MEC para fortalecer essa ação conjunta, a parceria entre as duas pastas dentro do programa em que fase que está esse processo? Tá. É, eu vou só voltar um pouco que eu acabei me esquecendo de um dado importante o Bolsa Atleta Há 12 anos não reajustado. Sim. Esse ano nós faremos 20 anos da criação do Bolsa Atleta. E é uma solicitação do presidente Lula que nós trabalhemos o máximo que puder para que ele seja reajustado esse ano, que tem esse aumento, que é um aumento devido e pertinente. Segundo dado, hoje nós temos, em relação ao programa Segundo Tempo, um programa que eu considero extremamente importante para o país, principalmente no que diz respeito à formação de base. O incentivo de base e que está suspenso desde o ano de 2018, a gente já vai instituir ele agora no mês de abril. Iremos lançá-lo muito possivelmente em março ou abril desse ano, a volta do programa do programa Segundo Tempo, programa que hoje está dividido entre Segundo Tempo e Segundo Tempo Universitário. Nós também estamos avançando avançando e ampliando ele às universidades. É muito provável que até o mês de março nós façamos o, o lançamento disso. E não tenho dúvida que será um grande sucesso, porque o passado já demonstrou a grandeza dele. E eu considero com todo respeito a quem passou pelo Ministério um erro ter suspendido um programa de tamanho êxito que revelou tantos talentos para o Brasil. E o segundo tempo ele atende criança, adolescente, qual a idade média? O segundo tempo ele atende crianças a partir de seis anos de idade. esse é a margem que nós temos de, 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 de atuação Verdade. e de atenção. Ele começa a atender crianças a partir de seis anos. Para esse ano, nós já conseguimos 17 milhões de orçamento, justamente para que esse programa seja lançado. Eu não tenho dúvidas que, com o apoio do Congresso Nacional, com o um incentivo forte e perspicaz do presidente Lula, que nos cobra muito para que esse programa saia do papel e volte a se tornar realidade, ele vai ser bastante ampliado para todo o Brasil. O senhor falou do segundo tempo universitário também, que é uma novidade. Sim, o universitário foi uma, uma ideia do Ministério. Foi instituído no ano passado e também se tornará uma realidade. Antes a gente tinha uma limitação dele até o término do ensino médio, agora nós teremos também a ampliação dele para o ensino superior. Agora, ministro, um outro programa que tem tido destaque é o tem Ativo, com foco nas práticas esportivas para pessoas com transtorno do espectro autista. Como é que funciona esse programa? Esse programa partiu de uma necessidade, de uma sensibilidade do Ministério, no que diz respeito a nós podermos dar uma qualidade de vida melhor, tanto às crianças e jovens que, que, que têm o autismo, também como seus familiares. É um programa que será feito um polo pioneiro na cidade de Caxias, no Maranhão, e nós já temos uma, uma, uma parceria junto com as Zapaz para instituirmos em todas as capitais do Nordeste. Esse ano, no mês de abril, teremos na primeira cidade, que é Caxias, e até o final desse semestre, todas as capitais do estado do Nordeste também terão. Estamos trabalhando para conseguir orçamento para levar para as outras capitais e esperamos que até o próximo ano, mais tardar, todas as capitais do Brasil tenham um núcleo de formação no que diz respeito ao teativo. É um programa muito importante e que eu não tenho dúvida que fará história porque visa da dignidade, respeito e, acima de tudo, inclusão a quem precisa. E a expectativa é atender quantas pessoas inicialmente, ministro, quando começar a funcionar? O teativo ele vai atender núcleos de que variam de 250 a 300 crianças. Então a gente está, inclusive, com um diálogo muito, muito franco e aberto com o Ministério da Educação, que já demonstrou total sensibilidade para abraçar esse programa, assim como o programa Segundo Tempo. O Ministério da, da Educação tem sido um parceiro com o Ministério do Esporte e a gente acredita muito que no momento em que tivermos esses dois, esses dois órgãos, esses dois espaços caminhando em paralelo, nós teremos um avanço significativo. Porque qualquer nação que você estudar, qualquer nação que você observar, onde houve a evolução da sociedade, onde houve a evolução da juventude, houve através da educação, mas com esporte em paralelo. E, ministro, já há algum retorno dos benefícios dessa política para crianças e jovens autistas? A gente vai instituir o um programa agora, um programa pioneiro no Brasil. Esse programa nunca foi feito no nosso país, não há relatos de, de estados ou municípios que o façam da maneira que nós iremos instituir. Há programas menores, mas da grandeza desse que nós pretendemos fazer, acima de tudo, da quantidade de pessoas que nós queremos atender, será o primeiro programa é, em detrimento de crianças e jovens autistas da história do nosso país. Tá ótimo, então, ministro. Muito obrigada pela sua participação aqui na Voz do Brasil. Conversamos com o ministro do Esporte, André Fufuca. Eu que agradeço mais uma vez o espaço e deixo aqui um abraço fraterno para todos os esportistas do Brasil e podem ter certeza que. O Ministério do Esporte, junto com o presidente Lula, estão trabalhando diuturnamente para que nós façamos um esporte de qualidade, acima de tudo, um esporte do tamanho do nosso país. Um grande abraço a todos. Em 2023, o Brasil registrou o menor número de assassinatos dos últimos 13 anos. O país teve pelo menos 2 mil crimes como homicídios, latrocínios e feminicídios a menos que em 2022. Hoje, o ministro da Justiça e Segurança Pública, Flávio Dino, apresentou esse e outros indicadores de segurança ao lado do presidente Lula. Dino deixa o cargo amanhã, quando Ricardo Lewandowski assumirá a pasta. Em seu último dia como ministro da Justiça e Segurança Pública, Flávio Dino fez um balanço dos números e ações da pasta em 2023. Um dos principais resultados foi a redução em 4% dos chamados crimes violentos letais, no comparativo com o ano de 2022, o mais baixo índice dos últimos 13 anos. São casos de homicídio doloso, latrocínio, feminicídio e lesão corporal seguida de morte. No total, foram registrados 40.429 casos, o que significa que 2 mil vidas de brasileiros foram salvas. No total, o governo investiu 18 bilhões e 700 milhões de reais em segurança pública em 2023, um aumento de 13% em relação ao ano anterior. Estados e municípios tiveram um aumento de 27% dos valores repassados, chegando a R$ 1 bilhão e meio de reais. O ministro Flávio Dino apresentou outros dados de 2023 em comparação a 2022, como a queda de 9% no número de roubos de veículos, de quase 41% nos crimes contra instituições financeiras e de 11% nos roubos de carga. Também houve, no período, aumento no número de prisões e apreensões de armas ilegais. A apreensão de mais de 7 bilhões de reais em bens do narcotráfico e de 897 milhões em bens e valores no combate à corrupção. O ministro Flávio Dino também destacou as ações na Amazônia. Foram 182 operações, número recorde da história, e nós tivemos, somente em dragas de garimpo ilegal, 757 dragas eliminadas das calhas do Rio da Amazônia. O presidente Lula agradeceu o trabalho de Flávio Dino e afirmou que um dos principais desafios para o novo ministro da Justiça, Ricardo Lewandowski, será o combate ao crime organizado no país. Por isso é que eu trouxe o ministro da experiência dele agora para enfrentar a chamada indústria internacional do crime organizado. E aí tem uma coisa: é investir em muita inteligência, porque pegar essa gente é sempre mais complicado. Flávio Dino vai assumir uma cadeira de ministro do Supremo Tribunal Federal no dia 22 de fevereiro. Até lá, volta a atuar como senador. Ricardo Lewandowski, que assume o Ministério da Justiça e Segurança Pública, tem cerimônia de posse marcada para esta quinta-feira, 1º de fevereiro. Com locução de Nazi Brum, reportagem de Jéssica Gonçalves. A taxa de desemprego em 2023 apresentou o um menor índice nos últimos 10 anos, 7,8%. O número representa uma queda de 17,6% em relação à taxa de 2022. Os dados são da Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios Contínua e, segundo o IBGE, refletem a tendência de recuperação do mercado de trabalho após o impacto da pandemia da Covid-19. De acordo com a pesquisadora do Instituto, Adriana Berengui, o número de pessoas ocupadas no país superou os 100 milhões. Em 2023, chegamos a 2023 com aproximadamente 101 milhões de pessoas ocupadas em diversas formas, seja como empregador, trabalhador por conta própria ou sem carteira de trabalho assinada. Mas vale ressaltar foi registrado o maior contingente de trabalhadores com carteira assinada, chegando a cerca de 37,6 milhões de trabalhadores nessa condição. Para o economista Renan Silva, professor do Instituto Brasileiro de Mercados de Capitais, a combinação de crescimento da economia e queda dos juros deve continuar favorecendo o emprego em 2024. Isso faz com que as despesas financeiras das empresas também diminuam, né? Então você deve ter... Mais vendas, quer dizer, crescendo menos, mas crescendo, com um custo menor para as empresas, então existe ainda uma tendência de melhora da taxa de emprego. O programa Nova Indústria Brasil foi criado para impulsionar o empreendedorismo industrial no país. A nova política pretende seguir práticas utilizadas no comércio internacional, dominado pela tecnologia e pela preservação do meio ambiente. E para alavancar a competitividade das micro, pequenas e médias empresas nesse sentido, estão sendo investidos 2 bilhões de reais em uma plataforma online de capacitação. A plataforma da produtividade vai disponibilizar cursos, materiais e ferramentas sobre gestão e produtividade. A nova plataforma está inserida em um programa de capacitação tecnológica Brasil Mais Produtivo, que conta com o apoio do SEBRAE e do SENAI, Serviço Nacional da Indústria. A inscrição no serviço online dá acesso gratuito a cursos, materiais e ferramentas sobre gestão e produtividade. Com isso, é possível trazer mais confiança ao pequeno empresário e impulsionar os empregos no Brasil. Como explica o ministro? Do empreendedorismo, da microempresa e da empresa de pequeno porte, Márcio França. Os empregos nós precisamos ter então, no pequeno empreendedor. Ele é a porta de entrada do primeiro emprego. Porque boa parte das instituições ela não fornece esse emprego. O vice-presidente Geraldo Alckmin, que comanda o Ministério do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços, falou da importância desse portal. É um trabalho para a gente poder fazer a pequena empresa ter mais competitividade, crescer, gerar riqueza e oportunidade. A plataforma da produtividade vai qualificar 200 mil empresas em quatro anos. O governo vai liberar 300 bilhões de reais para a nova política industrial no Brasil até o final de 2026. Desse total, 2 bilhões de reais serão destinados para a plataforma produtividade. A meta é digitalizar 90. No... 90% das pequenas empresas brasileiras para criar um parque industrial mais sólido e moderno, que possa atrair capital estrangeiro, gerando desenvolvimento no país. A ideia é tirar da informalidade milhões de pequenos empresários para gerar emprego e renda no país, de acordo com o presidente do Sebrae, Décio Leite. É importante para que este público venha para a formalidade para garantir que ele tenha, principalmente, Segurança do seu negócio, que ele entre no processo de mercado, que ele possa ampliar. Em escala e ter o seu crescimento e, sobretudo, a proteção do Estado com os aspectos previdenciários. O microempresário Evanaldo Rocha acredita que soluções como a plataforma da produtividade fazem a diferença nos negócios. Nessa orientação, às vezes é o que te falta para que você consiga entender o seu mercado, entender o que, é que seu cliente precisa, para você estar tá levando um, um serviço de qualidade para ele. Para saber mais como entrar no portal, é só acessar a página Plataforma Produtividade atividade.com.br. Reportagem: Cleide Lopes. Você já sabe que o ComunicaBR é um portal feito para você? O ministro Paulo Pimenta, da Secretaria de Comunicação Social, garante que é fácil saber tudo o que está sendo feito pelo Governo Federal na sua região. Qualquer pessoa pode acessar em tempo real, você busca a informação de tudo aquilo que o governo federal já fez no seu estado ou na sua cidade. E agora, uma nova atualização também mostra os números da segurança pública. No Comunica BR tem tudo detalhado sobre os recursos destinados para programas como Escola Mais Segura e para a Redução de Mortes Violentas. Mais de um bilhão de reais ao todo. Acesse gov.br/comunicaBR e confira quanto foi repassado para onde você mora. É rápido e transparente. Governo Federal. União e Reconstrução. Do estudante que busca uma vaga no ensino superior ficar de olho. As inscrições para o ProUni, Universidade para Todos, vão até amanhã. O programa oferece mais de 406 mil bolsas integrais ou parciais para instituições de ensino superior privadas. Matilde da Silva Conceição tem um sonho: ser médica. A moradora do Acre não conseguiu entrar em uma universidade pública e, aos 19 anos, se inscreveu para concorrer a uma vaga pelo ProUni em uma instituição de ensino superior da sua cidade. Hoje, aos 24 anos, ela está perto de se formar. Segundo Matilde, se não fosse pelo ProUni, ela não teria como fazer o curso. Teria condições. A mensalidade do centro universitário no Norte custa 12 mil mensal. Então, a minha renda não é compatível com isso já. Tanto é que quando eu fiz o ENEM, eu nem fiz pensando que eu ia para o particular. Na minha cabeça, eu jamais iria, porque eu não tinha como pagar essa, esse valor. E aí, quando eu passei no ProUni e eu joguei para cá, que era onde eu morava, quando eu fui chamada, eu falei, caramba, eu ganhei um milhão de reais. Então, eu matriculei, mas por conta do ProUni, porque se não houvesse o ProUni já estaria na instituição particular. Nessa edição, o ProUni oferece mais de 406 mil bolsas. As vagas estão distribuídas em mais de 15 mil cursos de 1.028 instituições. O candidato poderá se inscrever para as bolsas integrais se a renda familiar bruta mensal por pessoa não for maior do que um salário mínimo e meio. Para concorrer a uma bolsa parcial, a renda bruta da família por pessoa deve ser de até três salários mínimos. O Ministro da Educação Camilo Santana destacou que o programa é mais uma oportunidade para quem quer cursar o um ensino superior. O ProUni já teve mais de um milhão de inscrições já realizadas já no segundo dia, portanto queremos estimular que se inscreva para o ProUni é mais uma oportunidade, é mais uma janela de acesso que o jovem brasileiro tem, podendo garantir 100% do financiamento. Gratuito do seu curso superior nas universidades privadas, portanto, se inscreva. Para se inscrever é preciso ter realizado pelo menos uma das duas últimas edições do Enem e ter alcançado no mínimo 450 pontos de média nas notas das cinco provas do exame. Além disso, o candidato não pode ter tirado zero na prova de redação e nem ter participado do exame na condição de treineiro. As inscrições para o ProUni são gratuitas e devem ser feitas pela internet no portal. Acesso único.mec.gov.br barra ProUni. Reportagem Mariana Jungman. Os resultados do SISU, Sistema de Seleção Unificada, já estão disponíveis para consulta. Quem fez o Enem e se inscreveu no SISU pode conferir o resultado da chamada regular e se preparar para fazer a matrícula no período de 2 a 8 de fevereiro. A divulgação estava prevista para ontem, mas foi adiada por conta de problemas técnicos no sistema. Este ano, o Sisu está oferecendo mais de 264 mil vagas em 267 instituições de ensino superior. Para checar os resultados da seleção, o endereço é acessounico.mec.gov.br barra Sisu. E vamos e João, vamos só reforçar uma coisa aqui. Para se preparar para o Sisu e fazer a matrícula, o período é 2 a 7 de fevereiro. O Copom Comitê de Política Monetária do Banco Central decidiu reduzir 0,5 ponto percentual a taxa Selic. Sendo assim, a taxa básica de juros do país cai para 11,25%. A nota do Copom afirma que contribuíram para essa decisão o processo de desinflação e o balanço de riscos analisado pelo Comitê. A taxa Selic é utilizada como parâmetro para outras taxas de juros cobradas no país e também é um instrumento do Banco Central para controlar a inflação. Essas foram as notícias do governo federal. Uma realização da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República. E produção da Empresa Brasil de Comunicação. Fique agora com o um Minuto do TCU e, em seguida, as notícias do Poder Judiciário e do Congresso Nacional. Uma boa noite. Boa noite para você e até amanhã. A Voz do Brasil Governo Federal. Minuto do TCU.